Era só a dúvida das decisões na história que não tinha. Só por questão de coletivos locais. Às vezes você está numa cidade que tem, tipo, 10 habitantes, e aí tem um contrato, por exemplo, pirata, e aí o cara, de repente, pode se ver na obrigação de pôr uma mulher a mais, ele pode pedir. Não, né? Mas a gente está falando, sei lá, de lugares onde efetivamente tem mulheres. Não existe coletivo de uma pessoa. Isso que a gente coloca nos coletivos já formalizados. E daí se pressupõe que há uma estrutura maior. Isso. Aí os de informação, às vezes é uma pessoa, é uma guia, inclusive. Então colocar para os coletivos já formalizados. Tá, melhor coisa. Não, mas os novos não vão ser assim. A gente tem um problema, por exemplo, lá em Minas, não é formalizado. E a única mulher é a Lula que falou que dá um filho. E essa passar temporariamente por ali. Ô, ministro, as suas esposas, namoradas, A necessidade que a gente, que vocês estão vendo, participação obrigatória de uma mulher, a gente não é para ficar assim, em clube do Bolinha e etc. Vocês estão muito preocupados com a falta de participação feminina dentro dos coletivos privados. Então vamos dar um jeito de ter participação feminina, a decisão não é válida se não tiver uma mulher. Se realmente não tem, se também não precisa de uma decisão da mulher que participa do coletivo obrigatoriamente, 20% previsto. Isso, pelo menos uma. Mas não mulher nenhuma nessa direção. Então poderia haver uma opção, né? Se essa mulher se abstiver de votar. Assim. Consultá-la. Quem representa o grupo da esquerda? O mecanismo para isso, a gente pode ver no investimento. Mas, assim, vamos nos apoiar. Exatamente. Em vez de formar um grupo ainda no fora, ou seja bem exposto essa diretriz. Entendeu? Por exemplo, nem que seja obrigatória a pessoa fazer além do tom de agressividade, violência na fala, e quem está atrás do computador não enxerga, sabe? Não é só em relação a nós, mulheres, mas em relação a vocês também, sabe? Então, essa questão da criação de um conjunto de diretrizes, eu acho que é para toda ferramenta de comunicação virtual dentro do partido, seja Facebook, Telegram, né? Eu acho que seria... Seria o que? Uma norma de conduta? Isso é um princípio de conduta, por exemplo. É um princípio de conduta, né? Sim. Ah, não pode, professor. É um princípio. Eu acho que, assim, não necessitaria se houvesse o respeito mútuo. Mas a gente está vendo que, às vezes, não acontece. Eu acho que poderia ser uma cartilha, uma coisa assim. Porque tira esse nome de cartilha. Ah, é verdade. Princípio de conduta. A cartilha é uma coisa que você está falando de melhor série. Qualquer coisa assim. Não, eu tô pensando numa coisa, assim, rola a discussão no Telegram, fala uma machista, pá, vê um pedaço na cara dele. Não, sim, mas é uma coisa. Uma coisa é ter um documento que diga o que é comunicação não violenta, quais são as diretrizes, como funciona, qual é a comunicação preferencial para você atingir esse objetivo. Violenta, uma outra coisa é a adoção disso efetivamente na comunicação partidária. Então, uma coisa é uma cartilha ou um documento, alguma coisa tem que existir, concordo. Uma outra coisa é ter como diretriz de comunicação num programa ou num regimento que isso vai ser o modo preferencial de comunicação. Isso para todas as ferramentas de deliberação, comunicação. Aí a gente tem que ver o que é comunicação também, tem gente que é grande, oficial, oficial, às vezes tem que controlar isso, mas a gente vê. Sim, chat é difícil, mas oficial, assim, oficial. Você vai publicar uma matéria, Como a gente está com a proposta de encaminhamento de público no Lume, eu sugeriria que esse tópico fosse aberto no Lume e essas diretrizes fossem construídas coletivamente, para que depois fosse construído esse PDF que a gente pudesse jogar na cara das pessoas. Sim, eu acho que coletivamente você não, a ideia é isso, né? Foi igual ontem, foi lançada a ideia, vocês não podem criar uma cartilha. Não, nós não vamos criar uma cartilha. A gente propõe, então, a criação coletiva das diretrizes. Entendeu? Porque se alguém vir falar depois, falar, não, todo mundo fez, sabe? Então... Assim, se é um princípio, isso vai acabar sendo cultivado e um vai acabar dando um toque para o outro do que é e do que não é uma comunicação violenta também, e isso vai sendo estabelecido ao todo. Essa é a ideia. Uma pessoa tem uma conversa assim de você vê que você e tal, e vai se comenta, só lembrando, qual o link da
Ou já cita lá algo, né? Desculpa, eu estou aqui atrás, mas só queria fazer uma proposição. De repente, transformar essa questão da comunicação não violência, não violenta, numa espécie de programa interno, tenha um grupo de trabalho dedicado para isso, que seja acessado, ou tenha voz, ou tenha a capacidade de definir. Eu acho até um grupo de mediação de conflitos. Um subgrupo de trabalho faz isso. Tem mais a ver com gestão de crise do que abrir algo separado. Se tiver de acordo, geralmente ele vai intervir nisso daqui. Primeiro, mas se tem uma posição dentro da institucional, dentro da por exemplo, da gestão de crise. Isso não mexe só com a gestão de crise, isso mexe, por exemplo, com uma grupo de comunicação. Então, isso é supra-grupo de trabalho. Por isso que a gente está propondo uma alteração do programa ou do regimento. A minha questão de ordem era saber quais desses pontos são alteração do programa e quais são do regimento. Então, quando a gente estava discutindo, então não tinha essa proposta de regimento. Entendi. Então, já a gente enviou como problema. Não, beleza, a gente vai tudo entrar no regimento. Eu acho que sim. Não, só queria lembrar que colocar aqui. Na verdade, as duas secções está dentro da criação. Do 3 ao 5 são sub-itens do 2. Alguém tinha? Já te ligo, peraí. Não, só para lembrar que a gente tem um Moodle lá, escolapirata.org, uma coisa antiga. Já tentaram botar no ar várias vezes. E agora a única coisa que tem lá é justamente uma tentativa de fazer um... de construir ideias em torno da comunicação não violenta. E algumas pessoas já contribuíram lá e aí já tem alguma coisa que dá pra somar nessa construção aí. E acho que o ponto final é um ponto bem interessante, porque quando a gente fala de presença feminina dentro do partido, a gente está falando de um espaço nosso, né? E a gente está tendo a criação, propondo a criação de um site exclusivo do Camês, que tem um espaço aberto para que as pessoas, sejam elas, são mulheres, acompanhem e verifiquem tudo que a gente está colocando lá. O grupo de trabalho de Camês é o grupo mais produziu texto, né, durante esse ano de 2016. Então, a gente quer propor a criação desse site e um fórum para que a gente possa estar em diálogo entre nós e também para a gente participar. Eu acho que é boa ideia do site, eu acho só que o site talvez ele demore. E eu acho que eu encorajo vocês a até chegar lá. Demora não. Não. Bucaneiros.org. Não vai fazer o site. Precisa vincular diretamente o ar. A questão é, vocês têm volume de texto, vocês têm que começar com uma coluna no site. E quando você atingir em volume, você já usa para o site. Espaço. Não é o que vai ter, não é o que tem espaço. Até porque teria um fórum, né? Só um. Tá, subdomínio seria válido? Eu acho que não, porque vai ter esse fórum de servidor, né? Não faz diferença. Ah, tá. Tem uma proposta de que o site seja um subdomínio, tipo bucaneiras.partido pirata. Eu tenho uma proposta que não seja subdomínio. Seja independente. Eu acho que você pode hospedar no servidor, pode até colocar uma máscara, tipo assim, bucaneiros.org e aponta para o site. Porque subdomínio parece sub. Exatamente. É, parece que é algo abaixo. Eu só tenho aqui vasculhar todo o site, e a parte do criado vai encontrar. É mais fácil para mim também. O Bucaneiros vai acabar divulgando indiretamente no Partido Pirata. Sim. Então, muitas mulheres que talvez se interessem pela causa feminista vão entrar primeiro no site do Bucaneiros. Aí depois vão dizer: esse site é vinculado ao Partido Pirata.
Aí depois elas vão no site do Partido Pirata. Então legal. Também é uma forma de agregar mulheres ao partido. Então, uma forma, a gente pode até discutir depois em outra ocasião, mas a ideia é sair do menu do Partido Pirata. Não ser um menuzinho lá, ser um ambiente próprio do coletivo. Mas... Só uma questão de uma sugestão para vocês, eu não sei se cabe, mas eu acho que isso aí a gente vai acabar discutindo isso lá no Google também. Mas é aí que, mesmo que o site seja um domínio diferente, é interessante que ele esteja tenha um layout igual para identificar o Partido Pirata com a identificação visual. Pode se meter, elas, cara. Só uma atenção e sugestão. A questão é só que como isso vai ser. É, a gente está discutindo o programa e isso vai ser no regimento. A criação do site não é regimento. A criação do site é um encaminhamento. A inserção de diretrizes de comunicação pode ser regimento. É... E os outros também podem ser regimento. Quem for contra, dá um só cortar para trás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Chupou isso. Alguém é contra? Ninguém vai levantar a mão. Já senti um laser. Pessoal, eu já Você quer já alguém? É meu. É um anel que um cara fez na rua. Pode apresentar e depois eu falo o que eu fiz. Posso fazer uma apresentação curta, talvez, então, na proposta? Eu sou indenizado pela parte do pirata. Perdi a feira na rua. Alguém faz o streaming aqui, ó. Toma aí. Esse texto ali tem um contexto. O objetivo do nosso programa é privilegiar cada tópico, as autônomas, para que a gente possa se inspirar em coisas que a gente possa fazer, independente de empresas, independente do governo. Então, esse é o último programa, vamos colocar separadamente esse pelo menos é o poste. Tem mais um outro ponto ali, talvez complemente-se. Tem mais alguma coisa para... A gente vai pegar todos os pontos do processo, né? Então, eu acho que a lógica é essa, a criação de texto em todo o estatuto que tem as partes do Estado Velho fornecer acontecer, independentemente de seu Estado ou não faça, e para pegar essa proposta sobre o Estado, que seria acrescentada ao estatuto, que hoje não é a atuação do Estado, de forma independente. Então, tudo que tem texto que o Estado deve fornecer para se vier que acontecer, e aí ficar focado mais ou menos esse o contexto. Eu não concordo em colocar uma definição de Estado. Não, é sobre o Estado. Não acrescenta e afasta as pessoas. Não, cara, não, mas isso. É, a gente vai ler, então a gente fez uma definição. Mas pelo que eu escrevi. É mais ou menos, não tem uma definição. Eu
fiz isso ontem. Esse ecossistema poderia alimentar e contribuir com a multiplicação de alternativas econômicas
ele cada vez mais competiria com a aliança entre Estado e Congresso. Tá, acho que a gente volta aqui e depois a gente vai para a parte de eliminação dos trechos do programa. Beleza. Vamos voltar no destaque. Já tem destaque aqui, né? Se não tiver vindo da República, eu vou me espelhar. Tá, pode fazer o seu bom na cidade, por favor. E aí já bota embaixo. Não, pirata básico que é. Tá, por quê? É o que você pretende quanto o programa, e a gente está propondo uma mudança no programa. Porque o programa, ele chega e diz, o Estado tem que garantir a saúde, o Estado tem que garantir a educação. Estado tem que garantir todo tudo. Não, mas ele só quer tirar a primeira frase. Só essa. Sim. Essa frase é um... Você quer tirar? Mas qual a ideia de... Ação. Oi? Deixa eu ficar. Existe problema público. Apesar de algumas coisas que tem no programa político serem transferidas no programa de governo. Você só, sou o vereador do Pacho Pirata, vou seguir o programa de governo. Geral para aspirar. Então você vai sair daqui, você vai fazer alguma coisa para aspirar, você segue. A sua ação em geral para aspirar, você segue. Então, não precisa seguir 5%, assim, você pode discordar. Minha dúvida ficou pelo seguinte: o Estado aqui, que me disse que for. Aí isso aí não tem a ver com o Estado, porque aí, na verdade, a verdade é alguém para ser vereador ou não, não sei, não se sabe. É, o vereador teria que seguir o programa e seria. A minha dúvida é porque é ilegal no Brasil ter liberdade para qualquer coisa. Foi? A liberdade. É porque ele está falando que a frase está falando que pirata porque... Tem coisa que ele não vai fazer. Ó, uma proposta de encaminhamento aqui, em vez de retirar o chupra, se for estar no estado inserido, não pode estar no estado dele. Eu acho que isso é... Pirata, o foco principal do Partido Pirata... As pessoas, aí que tá, exatamente.
questão que eu tô... É porque... É que, tipo... Você não pode ler uma coisa separada da outra. Isso aqui é o seguinte: apesar do Estado ser o nosso inimigo, ele deixa de providenciar. É justamente para não dizer, olha, a gente quer que o Estado seja substituído, né, fazendo o que ele entende. Isso daí é para não. O Estado nos ataca, mas. Tá, beleza, é uma. É, não tira o sentido da. Da frase. Eu não discordo do sentido. O ponto tira aí. Eu só acho que a redação pode ficar mais clara. E pensar, ah, tá tudo bom, hein, mas... Mas o barco? É, mas enfim, ou que analisou o vestido de você coloca, entendeu? Ou ele é assim, e coloca, e aí continua. Você faz parte da mesa, mas se você fica... Eu contigo, o Valdir não falou, que eu vou... Calma. É que o problema é que se a gente escrever isso que você falou, o que ele disse, o significado que está escrito ali, entendeu? A gente pode escrever de outras formas. É que a gente não quer acabar com o Estado, simplesmente. Foi só o... Apesar de o apesar de nesse sentido ali. A frase tem que tirar que existem serviços prestadores estatais que são o foco que o Estado nos chama de pirata. Nós estamos incorporando um partido político, colocado em todo o programa da ONU. Não, isso é uma essência. Eu acho o seguinte, vamos votar, já que você ainda não tem uma proposta de alteração, vamos votar, manter, a gente debate como alterar. Se for votado manter, a gente prossegue, pode ser? Quem vota em manter? 3. 3. Não, já altera aí. Pode ficar brutal. O monitor fica
Isso é amarelo. Não, é o pé mesmo. Ele queria incluir exemplos no... Não, é aqui mesmo. É que tinha de certo, não é? É, tinha...